Entrevista com o especialista. Graça. O senhor é? Tong. Tong? Tong. É mais fácil que o primeiro nome. Qual o primeiro? Corsen. Saúde. O senhor trabalha com? Sou concierge. Concierge. O que já pediram muito louco pra você? Muito louco pra mim? Um macaco. Pra entrar... Mas era latino, não era não? Perdeu dele? As pessoas famosas também roubam toalhas de hotel? Não, não. Ninguém rouba toalha. Tá, eu devolvo. Não se preocupa, não. Por que se chama minibar se cobra um maxi preço? É. 20 reais a castanha do caju? 20 não, 27. Aí você cobra 1.500 uma passagem de avião, cobra o cara que plantou, o cara que colheu, cobra a fruta que ficou triste. Se um hóspede foi embora e deixou comida ali, você não pode comer um restinho, não, uma batatinha? Não. Pega mais um pouquinho rapidinho, não? Não, nunca. Tá legal, tá legal. E como você pode saber que o hóspede não bebeu todo o frigobar e deixou só o último gole e encheu as garrafinhas com água, por exemplo? É, não dá pra saber, né? Tem que olhar e olhar fisicamente. Não dá pra saber, né? É. Tá, só que eu quero saber. E por que hotéis não economizam no mármore, no lobby, mas sim na garrafinha de shampoo? Por que se dar ao trabalho de fazer uma escultura e enfeitar o papel higiênico se o resultado vai ser uma merda? Por que vocês fazem aquele puta rinoceronte, cisne de papel, só vão enfiar no meu cu? Por que esse trabalho imenso com esculturas? Pra você ter uma obra de arte que não se chega no seu quarto. Vou fazer uma outra obra depois e as obras se confundem. E a obra é moderna, contemporânea. Aquelas bandeiras que ficam do lado de fora do hotel são só para diferenciar dos motéis ou elas têm realmente uma função? Tem função. Cada as bandeiras são separadas por lados. Um lado são os países que têm com acordo com o país que o hotel tá. Não tem função. Maravilhoso. O senhor já teve que ajudar um hóspede a remover um grande e pesado tapete enrolado às pressas durante a madrugada? Não. Falou, oi, leva esse tapete, por favor, com essas mãos pra fora, pra bala do meu carro, nunca teve isso. E o senhor já usou o carrinho do mensageiro como patinete pra se divertir? Bacana. Também não. Ah, nunca deu? Só um negocinho, ninguém viu? Fez um... Mas já vi criança fazendo. Adulto também, não? Adulto não. Vocês fazem uma formalidade, boa noite, senhora, fica com Deus, ela passa, vai pra puta que te pariu, boa noite, senhora, não tem nunca, isso não? Nunca, não. Nunca? Não, não. Ah, nunca ela fez um pedido, eu queria não sei o quê. Você fala, claro, grandes merdas. Lógico, senhora, não se preocupa. A forma certa de dar uma gorjeta é discretamente com a nota enrolada em um aperto de mão ou num aviãozinho que taca no olho das pessoas? Discretamente é melhor, né? Discretamente. E quando o cara pede um monte de coisa, você vai até o hotel, o cara não dá nada, você fica... A gente não faz pra receber nada. Não, isso aí não é verdade, não. É verdade. Porque o cara sempre fica assim, já acabei, senhora. Eu falo, tá bom, ele. O serviço tá completo. Tá bom, senhor. Estou indo, hein? Estou chegando na porta. Aí você fala, tá bom, vai. Ele, não tem isso? Não, não tem. A gente já é pago pra trabalhar, servir as pessoas lá. Então não tem que dar gorjeta? Não tem que dar. A gorjeta é uma coisa que vem do coração. Se as pessoas fizeram um bom trabalho pra você... Tô brincando. Eu sempre dou gorjeta. Que mas bom. Pego depois. Eu ponho no bolso e já tiro, o cara não vê. E por que quando eu abro a tampa do rechô, o ovo mexido tá sempre molhado? Aquele ovo meio assim, de café da manhã. Flat é um hotel exclusivo para pessoas recém-separadas? Quando alguém chega no flat, já pensa, divorciado, pode entrar. Quem trabalha o dia todo no lobby de um hotel pode ser considerado um lobista? E o nome Sérgio é o mais indicado para o concierge? Não. Eu falo, fala com quem? Você fala com o Sérgio. Mas eu já ouvi isso várias vezes, até no telefone. Você fala que é o concierge, boa tarde, Sérgio. É, isso? Exatamente. E um concierge que bate a cabeça e desmaia é o inconcierge? E aquele que prega pegadinhas nos hóspedes é um concierge malandro? E um concierge que toda hora te atende com fala garoto e depois pede um tempo e fala volta já, é um concierge gingói, mano. Muito bom, é. Desculpa, sabe, você achou meio escroto, né? Não. Quando você não concorda em nada com o hóspede, você diverge ou concierge? Eu não, concierge, sempre. E num país parlamentarista, existe a suíte parlamentarial? E hotéis chiques têm L ponto. Não passou da hora de ter um ela ponto também? Fica a reflexão. E receber 10 centavos de gorjeta é ofensivo? Você já recebeu e falou assim, enfia no teu cu, senhor. Não é uma boa, prefiro que não me dê nada. Num elevador, T é térreo, P é piscina ou play, S é subsolo, C é cobertura, G é garagem, M é mezanino. Qual o valor de X? E se eu colocar uma plaquinha de não perturbe exatamente de lado, acontece o quê? Limpa metade, o cara abre a porta e só faz assim e volta? Não entra de jeito nenhum. Senhor,
Minhas calcinhas tudo trocadas nos hotéis. Pode limpar o pênis na cortina? Não deve. Falei pra Rafa. Nada, filha. Você já encontrou, por exemplo, um pelo pubiano famoso da Sandy e vendeu? Falou, caralho, um pelo da Sandy, galera, não? Não. O que, que já deixaram mais de mais estranho num hotel, por exemplo? Ah, deixam tudo. As pessoas esquecem tudo. De calcinha a mala de dinheiro. Calcinha? Aquela que não se impressiona com a mala de dinheiro. Mas sempre com um sorrisão, né? Sempre sorrindo. Me estorquilo, sempre sorrindo. Sempre aquele sorrisão bacana, que eu te amo demais. É minha vida. Já estragou a lua de mel de alguém dizendo, senhor Romacedo, a sua noiva espera no quarto? Acontece. Quem? Conta. Conta, não vou falar pra ninguém, não. Tô esperando aqui. Você é um cara que tá sempre rindo. O que é que te faz triste? Difícil fazer triste. A gente trabalha com concierge pra deixar isso aí não é com felicidade constante, não. Não tem um pouquinho de uma falsidadezinha boa aí? Não. Como quem não quer nada? Não. É fazer por amor. Não tem jeito. É que nem o seu trabalho. Você faz por amor. Não, eu faço por total dinheiro. Imagina. Eu amo há muito tempo. Você fala chinês? Não. Muito pouco chinês. O que você fala? Eu falo um pouquinho também. Oi, tchau. Tanko, Shen. Olha, eu vou te encoxar toda. Huainin. Cadê a Ingrid? Ni hao. Ela tá no hall. Ni chao, chama Minzu. Eu dei tchau pro seu Mitsubishi? Pode inventar, ninguém vai saber não, boba. And you speak, of course. Of course. What kind of language do you speak more, better? English, Spanish. Eu também, Pepe, não creio, mano. É mesmo. Sim. Caralho, que honra grande ter aqui. Cara, seu sorriso é muito lindo, sabia? Quer ser meu filho? Agora, você ganha dinheiro para indicar vários lugares da cidade. Qual a sua diferença para uma blogueirinha? Muito obrigada, senhor. Muito obrigada.